Coxa? Não, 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 pode. Tá, pode ir, pode ir. Mas respira ou faz também? Vocês respiram. Peito. Falta o... Sim, mas lateral, lateral. Embaixo, embaixo, embaixo. Isso. Corre normal. Passa a mão e faz o salto. De frente, né? Vai. Dificulta essa bola pra ele. Isso. Já gira e vem.
Boa, moleque. A borboleta, cara, é um beija-flor. Boa. Boa! Boa, moleque! Vai muito fácil isso aí. Excelente! Não tem tempo de encontrar. Boa. Eu tô vendo.